Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. Salve família, salve galeragem. A gente veio conhecer a Lagoa do Carcará. Vocês já ouviram falar? Show de bola, lagoa top, mais água doce. Ó, vou mostrar aí pra vocês, ó. A Lagoa do Carcará fica mais ou menos uns 40 minutos de carro de Natal. E ela é de água doce. Água transparente, é água da chuva. Olha só, coisa mais linda. Tem vários pedalinhos, passeio de quadriciclo para conhecer. Olha a coisa mais linda. Veio indicação. E a gente tá amando, ó, porque é muito bonita a tonalidade da água, é muito linda, cristalina. Vamos curtir hoje o dia por aqui. Vamos mostrar pra vocês como vai ser. Então aqui o pessoal vem pra fazer seu próprio churrasco. Olha aí, ó, traço comida, tipo, o pessoal tá fazendo feijão por aí. Olha que bacana, tem todos os gazebinhos, sombeirinho, não sei como se chama isso aqui. Olha que bacana. E a criançada fica solta, né? Porque aqui não tem perigo, não. É, a água é baixinha, né? É diversão pra família toda. Salgada, ó, os bichinhos tomando até aguinha. É salgada, é doce. Água doce, quer dizer. É, e olha aqui, então a gente tava lá do outro lado da lagoa, agora a gente veio com o carro aqui. E olha que paraíso, gente. Tem umas entradinhas aqui, ó. O pessoal tá tomando banho. A água é cristaliníssima. Olha, meu Deus. Quente. E que passeio bacana, hein? A gente não conhecia. Eu acho que não é muito comentado, né, sobre seu lugar, mas olha que paraíso, valeu super a pena o passeio e a gente indica aí para quem quer conhecer, né? Olha isso aqui, olha, ah é, tem uns passeios de quadriciclo, o pessoal ofereceu pra gente, é R$120, tu pode ir em duas pessoas, fazer os passeios ao redor da lagoa. Parece que vai numa outra lagoa também. Não tem como se resistir de entrar nessa água, gente. Olha isso aqui, ó. Show de bola. Bate o banho? Muita informação pra vocês, Isa. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Com vista pra lagoa, embaixo do pé de... Pé de cajueiro. Pé de caju. Uma sombrinha boa, rapaz. Olha só que bacana. Show de bola. Vamos comer uns peixinhos. Comer um peixinho que o amigo vai preparar pra nós aí, né? Vou preparar um feijão, um peixinho, depois eu vou mostrar pra vocês. Chegou nosso almoço aqui embaixo do pé de caju. E olha o que é de maravilhoso, top, ó. O peixinho que o amigo preparou. Muito no boy, fundo, a lagoa, olha aí, ó. O que acharam? E vamos se atracar, né? Agora então a gente veio conhecer outras lagoas que tem aqui perto. Aqui tem um coqueiralzinho.
Aqui tem outra lagoa. É água doce também. Água doce também. Só esse aqui não é tão explorado, eu acho, para turismo. Só o pessoal vem de quadriciclo para cá. A estrada é bem ruim para chegar até aqui. Bastante, ah, horrível. Bastante buraco, bastante barro. Tudo barro. Nossa. Né? Mas aí o pessoal vai até a outra lagoa, a lagoa do Carcará. Carcará, e lá pega uns quadriciclos e vem pra cá. E pense em umas estradas ruim, que tá louco, olha só. Deus do livro. We'll grow in number. Few. Lagoa do Bonfim. Bonfim. Que demais. Tem dois nomes, Bonfim e Boa Vista, Boa Água, uma coisa assim. E, enfim, fica numa trilhazinha, essa trilhazinha que a gente passou. Tem que vir de 4x4, que é meio ruim. Daí aqui tem a outra lagoa. Que coisa mais linda também. Água maravilhosa, de água doce. Só que não é tão explorado quanto lá. Então aqui pra quem quer ficar mais tranquilo, quer ficar de boas, quer passar um dia mais sossegado, aqui essa lagoa é o ideal, né? Vai lá! Ihu! Ah, claro que dá! Olha aí, galera, quem quiser vir, sem ser carro 4x4 também vem, só que tem essa estrada assim, ó. É barro. São as estradas. Mas vem, não é porque. É só é meio ruim, vindo devagarinho aí. Dá sucesso também. E aí, o que acharam do passeio? A gente achou top, vale super a pena.